gente sempre foi muito próximas. E daí a gente marcou a data. E daí passou uns 5 meses, ela e o Clay falar: ah, vamos nos casar também. Em dezembro de 2020. E daí eu falei: nossa, que ousados. Mas foi bem bom, porque daí eu e minha irmã, a gente viu tudo junto. E foi bem assim, gostoso fazer essa parte de ver as coisas, de conversar junto com a minha irmã, né, que é minha amiga, minha parceira, minha companheira. Estou muito feliz que está chegando o dia da minha irmã. E eu só desejo que ela seja muito feliz, ela e o Clemerson. Desejo que esse casamento seja muito abençoado por Deus, que eles sejam muito prósperos em tudo. E é isso. Amo você, Mi e Clemerson. Então, estamos aí na batalha, né? Uhum. Com muita alegria. Um dia muito especial para nós. E fomos como a voz da Milena e agora do Clayson, muito honrados, respeitados e valorizados por eles. Nos sentimos assim muito agradecidos a Deus e a eles por tudo que eles representam para nós. Deep in the caverns of your heart, search your beloved, your daystar, the fairest among 10,000 wines. You form the seasons and fix the time. You gave me smiles in the morning light. Creation flowed from pure love. You were crafting, I was breathing. You were laughing, I was reaching. Vocês sabem muito bem que Deus pode fazer qualquer coisa, muito mais do que poderiam imaginar ou pedir nos seus sonhos. Quando Deus age, Ele nunca o faz de modo forçado, pois o seu agir em nós, por seu Espírito, acontece sempre de modo profundo e gentil dentro de nós. Por isso, glória a Deus na igreja, glória a Deus no Messias Jesus, glória por todas as gerações, glória para todos sempre. Amém. Clayson, é de sua livre e espontânea vontade que você casa com a Milena neste dia? Sim! Milena, é da sua livre e espontânea vontade que você casa com o Clayson neste dia? Sim! Mediante a afirmação positiva, né, de vocês, nós os declaramos casados pela lei, casados conforme a lei. Bem devagarzinho, pai. Isso. Ah, que lindo! Você acredita que no Shabar fizeram uma brincadeira pro Clay vendado descobrir qual era meu pé? Colocaram meu pai. Ele beijou o pé do meu pai achando que era meu pé. Ah, sério? É sério. Putz.
Vai fora que ele perguntava assim, é com esse pé que você vai casar? E falava, e beijou o pé. Beijou o pé. Engraçado. Que emoção.